com o regime civil-militar. Estavam juntos na preparação, na realização e depois no exercício do mandato. Hoje, os militares estão numa vida muito profissional, posterior a 64, os comandantes e tal. E eles estão numa atividade muito profissional. Eu acho que nós precisaríamos, enfim, ter um declínio muito grande das coisas para que houvesse alguma preocupação nesse sentido dos militares. Eu acho que a bola é para a classe política. A questão é perguntar se a nossa chamada classe política, quer dizer, as pessoas que estão no comando, estão nos mandatos hoje, tem qualidade suficiente para equacionar a saída dessa crise. Esse é o ponto. Hoje, eu não me arriscaria a dizer o que vai acontecer. Está tudo em aberto. Eu outro dia até botei no pôster essa coisa de que há um entrosamento tão grande, tantas contradições, que é preocupante. Pode acontecer alguma coisa surpreendente e pode também não acontecer nada e continuar nesse diapasão. A única coisa que eu sei é o seguinte: o Brasil está perdendo parte, está diminuindo a sua presença no mundo, a sua responsabilidade, estão ficando para trás. Hoje, quando ouço o cara falar, o Brasil, a crise mundial, mas que crise? Os Estados Unidos estão quebrando, estão arrebentando a economia. É a respeito disso daí mesmo. É a respeito das ruas mesmo, dos movimentos das ruas. Tirando intervenção militar, algum desses movimentos procurou ou abraça a ideia do voto distrital? Sim. Por exemplo, o Vem Pra Rua, estava lá a turma do voto distrital fazendo discurso lá no caminhão. Eu acho que isso está cada vez pegando mais, porque as pessoas começam, é uma coisa que dá liga rápida, empatia, né? Você fala assim, nossa, isso aqui eu vou ter mais poder sobre o candidato. Então eu acho que é uma coisa que deve crescer. Agora, por isso que eu acho que os movimentos precisam entrar na história, abraçar a questão e saber assim, temos um prazo até setembro para aprovar isso, está aqui o nome dos deputados que fazem parte da Comissão de Constituição e Justiça no Senado, na Câmara, a gente tem que ficar de olho quando vai em votação. Eu acho que esse é um trabalho, inclusive, de vocês e militâncias partidárias. É alimentar os posts, as redes sociais com as datas. Olha, a emenda do voto distrital do Serra vai ser votada no Senado daqui a 3 dias na Comissão de Constituição e Justiça. Pressão, liga para o deputado, está aqui o telefone. Então, eu acho que esses movimentos tem um papel, e a militância partidária tem um papel fundamental nisso. Por isso que eu estou chamando todos vocês para ficar atento. Fiquem atentos, fiquem de olho, ajude a policiar esse processo e mobilize as pessoas, porque é assim que a gente vai conseguir aprovar essa emenda.